Opa, galera, beleza? Tô de volta com mais um vídeo aqui pra vocês no canal e hoje eu venho falar de Resident Evil. Já faz um tempinho que eu não falo da franquia por aqui, mas eu venho comentar principalmente sobre o fator replay incrível que essa franquia tem. Quero começar dizendo que minha motivação pra esse vídeo aqui foi vendo uma galera comentando sobre as platinas dos jogos de Resident Evil, e isso acabou meio que me tiltando um pouco no sentido de gatilho, já que muitos jogadores que eu vi comentando sobre os troféus de Resident Evil falaram que a Capcom não sabe fazer troféus por obrigar o jogador a zerar várias vezes o mesmo jogo. Mas assim, galera, o que diferencia a franquia Resident Evil de muitas outras é justamente o fator replay. Isso vem desde os primórdios do primeiro jogo lá em 1996. Foi a própria comunidade que acabou pegando, começou a zerar o jogo de novo e tentava bater o tempo, ser mais rápido, tirar ranks melhores e por aí vai. Então eu sinceramente não consigo entender por que alguém faz a platina de Resident Evil sabendo como é que funciona a franquia e reclama da maneira como é que ela funciona. Não tem lógica. Ao longo dos anos, a franquia foi sempre ficando mais e mais popular e ganhando várias modalidades de speedrun. É só vocês analisarem os fatos. Todo novo jogo da franquia sempre surgem aí alguns speedrunner maluco que impõem regras, colocam alguns desafios para a própria comunidade e conseguem fazer coisas insanas. E sejamos sinceros aqui, se um Resident Evil ele falha no fator replay dele, quer dizer que tem algo errado. Como foi o caso do Resident Evil 6, galera. O Resident Evil 6, assim como os outros jogos da franquia, ele tenta prezar a questão do fator replay. O problema é que ele é um jogo desnecessariamente muito longo comparado aos outros. Por isso que o fator replay dele não é tão divertido quanto Resident Evil 4, Resident Evil 5, até comparado ao próprio Resident Evil 7 e Resident Evil 8 Village. O 7 ainda tem aquele problema da gente não conseguir pular as cutscenes. Foi algo que a Capcom tentou fazer diferente na franquia, viu que não caiu muito nas graças da galera, e ela acabou retirando isso daí no Resident Evil 8. A própria franquia Dead Space também tem os seus speedrunners, só que aquilo, não dá pra pular cutscene também, então eles têm que fazer a speedrun baseada ali nas partes que não tem como pular cutscene. Mas isso nunca foi uma coisa de Resident Evil, então é por isso que a Capcom acabou tirando depois. Mas mesmo com esse problema no Resident Evil 7, ainda assim o fator dele de replay é muito melhor que o Resident Evil 6. E não só esses desafios aí de tirar nota melhor, mas também existem vários desafios, como só pistola, só metranca, só shotgun, entre vários outros. Mas o que torna especial também esse fator replay dos jogos da franquia é essa questão de ter várias dificuldades diferentes, onde o jogador pode se desafiar e sempre tentar melhorar no jogo. E dependendo do caso, tem jogos da franquia que a gente tem dois protagonistas e a gente pode tentar jogar com os dois e fazer o melhor tempo possível, como é o caso de Resident Evil 2, tanto no clássico quanto no remake. O próprio Resident Evil 4 Remake, o original, tem a questão do modo da Ada, que é o Separate Ways, que o pessoal também pega pra fazer speedrun, assim como na campanha principal do Leon. Uma outra coisa que incentiva muito esse fator replay é justamente as conquistas, ou seja, os troféus. Já que alguns troféus envolvem desafios e outros apenas de pegar coletáveis e fazer outras coisas numa nova jogada. Mas sempre reforçando aqui pra vocês, o que ajudou de fato ao fator replay da franquia se popularizar foi o engajamento da comunidade. São os próprios jogadores que nunca deixaram essa questão do fator replay e speedrun morrer na franquia. Então existem várias discussões sobre estratégias, segredos, abordagens diferentes em cada parte, em cada jogo. E isso acaba mantendo vários jogos da franquia ativos por muito tempo, sejam eles antigos ou mais recentes. Uma outra coisa que eu posso dizer pra vocês que impacta bastante nesse fator replay incrível que Resident Evil tem é a valorização do dinheiro do jogador, já que o fator replay ele vai proporcionar muitas e muitas horas de entretenimento além da campanha principal, já que vai ter várias maneiras diferentes do jogador jogar como preferir. Isso também se aplica ao conteúdo extra, e não digo conteúdo extra de histórias, mas sim os minigames, como por exemplo no Resident Evil 2 Remake, o quarto sobrevivente e o modo do rank. Ou se não, o próprio Mercenários do Resident Evil 4, tanto original quanto remake, ou Mercenários do Resident Evil 5, que são considerados de forma geral os melhores mercenários da franquia. Todos esses mods também têm um fator replay absurdo. E ainda existe aquela questão do RNG, galera. Independente da dificuldade, nem tudo sempre vai ser 100% igual. Às vezes pode rolar algum imprevisto durante a speedrun ou durante a jogatina de forma normal, proporcionando de certa forma uma nova experiência para a pessoa que está jogando. Um dos que eu considero que tem um dos melhores fatores replays de toda a saga é o próprio Resident Evil 2 Remake. Apesar de eu ter as minhas críticas à história dele mal contada, é inegável que o fator replay desse jogo é absurdo. Tanto é que se vocês olharem na minha Steam, eu tenho 125 horas de jogo só lá.
Outro jogo que eu adoro da franquia e não é da boca pra fora é o próprio Resident Evil 5, que eu já declarei várias vezes pra vocês que é um dos meus favoritos. Eu tenho quase 200 horas dele só na Steam. E leve em conta que eu já platinei esse jogo no PlayStation 4 e no PlayStation 3 em 2023. Então se eu pegar todo o tempo que eu tive não só no Play 4, no Play 3, na Steam e as horas incontáveis que eu tive lá no Xbox 360, galera, acho que esse jogo aqui é um dos que eu mais joguei de fato, talvez o que eu mais tenha jogado. E o fator replay dele é um dos melhores da franquia também. O R4 original, então, não tenho nem palavras para descrever o quanto que eu zerei no PlayStation 2. Fiz o 100% dele na Steam, fiz o 100% no Play 3 e no PlayStation 4 e Xbox One. O próprio Resident Evil 1 Remake na Steam, eu tenho quase 150 horas. E isso tudo que eu mostrei aqui pra vocês, galera, não é à toa. É porque esses jogos realmente têm um fator replay muito bom. O próprio Resident Evil Village também tem um dos melhores fatores replays da franquia. Eu não joguei ele na Steam, eu joguei ele no PlayStation 4, eu platinei ele. E mesmo depois de ter platinado, eu ainda fiquei jogando ele por um bom tempo, lá em 2021. Assim que eu comprar ele na Steam, eu novamente vou pegar e fazer o 100% dele de novo. O Village tem seus defeitos, mas mesmo assim... Sim, eu ainda adoro o jogo e acho muito difícil alguém falar que o fator replay dele não é bom. Aí novamente eu volto a falar pra vocês, é por isso que eu não entendo quando os jogadores reclamam das conquistas ou os troféus de modo geral que a franquia tem. Já que os troféus na maioria dos jogos são baseados no fator replay de você ter que jogar várias vezes, isso é normal. No dia que a Capcom matar isso de vez na franquia, aí dá pra dizer que ela falhou completamente em uma das propostas legais do jogo, que é o fator replay. Tem muitos jogos que a gente pega, zera uma ou duas vezes, justamente porque não é a proposta dele ter um fator replay e fazer o jogador jogar várias e várias vezes. Mas na franquia de Resident Evil, com exceção do Resident Evil 6, todos têm um fator replay relativamente bom. E o que eu acho bem bacana também é a lealdade dos fãs em cada novo jogo sempre tentar descobrir o máximo de informações possíveis para fazer a melhor estratégia durante as speedrun. O pessoal acaba descobrindo umas coisas cabulosas que eu nem imaginava que dava para fazer em certos jogos. Lá no meu outro canal, que eu não tô postando mais vídeos, o Central Survival Horror, eu cheguei a fazer um guia pra tirar a nota S+ no padrão. Eu postei o full game sem comentários no PlayStation 4. Eu terminei o jogo em 4 horas e 2 minutos e mostrei alguns esquemas, e um desses esquemas foi esse, de deixar o Leon preso lá no elevador pro verdugo não atacar ele. Atualmente não tem como mais fazer isso, a Capcom corrigiu, então agora quem fez, fez, tá tudo certo, conseguiu aproveitar, e quem não fez, não faz mais. Ainda falando do Resident Evil 4 Remake, também tem aquele esqueminha de pegar a sniper no New Game Plus e atirar lá no sino na vila. Aí o sino da igreja toca e a gente nem precisa passar pela batalha contra os ganados. É mais uma coisinha que o pessoal descobriu aí durante os fatores replay pra speedrun. Então, cara, essa franquia é incrível, tem cada possibilidade maluca que a galera descobre e que a Capcom põe no jogo, que sempre acaba me surpreendendo. Eu acho que um pessoal aí deveria valorizar mais e saber aproveitar mais o fator replay da franquia. Os caras estão chegando num ponto que eles preferem que a Capcom tire essa questão de fator replay só pra ficar mais fácil o troféu? É zoado, viu? Não tem como levar esse negócio a sério. Isso prova mais uma vez que um vídeo que eu fiz um tempinho atrás aqui no canal não foi da boca pra fora. Que platinar jogos é um hobby e não uma obrigação. E a diversão tem que sempre vir em primeiro lugar. O tempo só provou que eu não estava errado. Foi um vídeo que eu me esforcei bastante e foi um tema bem interessante que eu queria trazer pro canal. Bom, galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado pra quem assistiu até aqui. E digam pra mim quais Resident Evil vocês mais gostam de ficar pegando pra zerar de tempo em tempo. Qual que vocês consideram que tem o melhor fator replay? Aí nós trocamos uma ideia aqui nos comentários. Valeu, gente. Até a próxima aí. Tchau, tchau.